ver, novamente, como dizíamos, a equipa do Action 21 Charrois marcar bem à frente na linha 1. Embora o Benfica, com as movimentações constantes, a jogar a poucos toques, está a conseguir... Bem jogado e o golo! É do Benfica! Arnaldo Pereira a fazer o primeiro aqui na Luz. Diga-se, Luís, num passe magnífico. A bola parecia que tinha olhos quando saiu dos pés de Pedro Costa. É verdade, é verdade. É um lance muito bem conseguido. Isto porque o Arnaldo aproveitou estar a ser marcado pelo pivô da equipa do Action 21 Charrois, André, que normalmente são jogadores com menos apetência para defender. E estava enquadrado, mas a pensar isso mesmo, ou seja, e vai mais uma vez. Aí está ele, Arnaldo. A Maria já está na área, Chico, a bola vem mais para trás, o Caia tem um remate forte e o golo! Espetacular golo! Lucaia deixar em delírio o pavilhão da Luz, espetáculo! Bomba do Lucaia Batista, que o guarda-redes Cragnaz nem conseguiu ver. É um remate feliz, um gol de futsal de outro mundo. Tentou aproveitar. O Lucaia há pouco, nós só para completar, o Lucaia tem uma característica que só os grandes jogadores também têm. Quanto mais difícil... Atenção, Marcelo a cair, sem falta, José Maria. A bola fica em Arnaldo, os árbitros mandam jogar. Diga-se que não é só o Pedro Galan, está também aqui a acompanhar o jogo do lado das câmaras Carol e Toroc, árbitro húngaro. Os dois árbitros deste jogo, desta final do Grupo B. Vem buscar por Arnaldo, magnífico Arnaldo, remata à rede lateral da baliza de Cragnaz. Mais experiência significa mais maturidade, significa um conhecimento superior. Lucaia de novo, já sem ângulo, ainda fez o remate. Está num magnífico momento de forma. E falta o Marcelo, o árbitro não assinalou, os árbitros não assinalaram. Chega a Zé Carlos, Lucaia. Marca-se Pedro Costa, ficou o passo curto para Pedro Costa, caiu ali o jogador. Atenção, Pedro Costa pode fazer o golo, defende Lucaia Cagnas. Agora Marcelo tem estado ali a protagonizar alguns lances, alguns confrontos físicos não muito bonitos. O Caian a ser bem pintado por Lúcio, perigoso, bem Zé Maria, excelente! Muito Zé bem, Maria. Muito bem. Muito olha bem. Aí o árbitro viu, o árbitro vai mostrar cartão amarelo a Marcelo. Muito bem o senhor Carol e Toroc, o primeiro é que segue para a final, mas já lá vamos, olha o Benfica, André Lima e o gol! José Carlos, defesa do Jacuar a ver jogar, repare-se, José Carlos a ler bem o jogo, a desmarcação do seu colega, André Lima deixa que a bola bata à sua frente e depois faz este remate cruzado, é um golo onde o guarda-redes é o assistente. Completamente, uma assistência para José Carlos, e muito bom golo do André, com o pé, digamos, contrário, ou com o pé pior, com o pé direito a aproveitar. O Leandro, o Leonardo, já quase não sei como. É o Leandro barra Leonardo. Ok. Olha ali o remate e o gol. Gol do Léo. Gol do Action 21 Charrois. Léo, o tal jogador português desta equipa belga, a marcar o primeiro para os visitantes. Semana muito ruidosas, não são muito numerosos, mas fazem muito barulho. Tem estado calado e grande defesa de Cragnaz. O remate é do Miguel Almeida, que acabou de entrar na quadra. Uma grande intervenção do guarda-redes belga. Grande passo também de Lucaia. É que poderia ter dado, mas a sorte faz parte do jogo. E os postos também, como é evidente. Felizmente para o Benfica, não aconteceu. Vai, grande jogada de Arnaldo e há falta para cartão. Será? Deixar jogar até à linha divisória a equipa belga. Marcel, bom jogo e o golo! É de Eli Cordeiro, o espanhol desta equipa do Charrois. É uma jogada toda ela, Luís, em minha opinião, muito bem trabalhada. É quase só brasileiros na quadra, porque do lado do Benfica também há dois. Atenção, Lucaia! Defende Cragnaz! Quase que por reflexo. Melhor contra-ataque, remate e o gol! Gol do empate, Éder de Oliveira. Agora a festa faz-se aqui entre os adeptos do Action 21 Charrois. Jogadores tem que apelar. Lucaia e o gol! Gira a marcação de... Penso que foi do Marcelo. Fica ali à espera do jogador. Não, é o capitão, Pedro Medina. Pedro Medina foi enganado por uma simulação que é magnífica, diga-se. Os jogos entre as grandes equipas é assim. É ali. Ele remata a bomba, defende Zé Carlos. O remate foi de Éder, uma vez mais. Adianta para Arnaldo Pereira. Arnaldo está de costas para a baliza. Tem que tocar atrás. Pedro Costa e o Benfica a tocar a bola entre todos os seus jogadores.
da Maria. E agora, claro, cá está o Charrua a não ser tão agressivo a defender. À espera do erro do adversário, Arnaldo, um bom passe e o golo! André Lima a fazer o quinto golo para o Benfica numa jogada toda ela muito inteligente, uma jogada coletiva, aproveitando também realmente, Luís, aquilo que me pareceu, que já tinha referido atrás, nos segundos anos, o facto de o Charrua ter tirado um pouco o pé do acelerador a defender. Claro, claro. Entramos nos últimos 4 minutos, mau passe do português do Charrua, bola fica no português do Benfica, Pedro Costa, grande trabalho, Arnaldo, pode ser o gol, Arnaldo passa por toda a gente, já não teve ângulo, espaço para o remate, grande trabalho individual de Arnaldo Pereira. Nívia de sair tão à frente da marcação. Arnaldo defende o guarda-redes Caragnas para a linha de fundo. E Luís, estamos a entrar na fase crucial do jogo, nos últimos 3 minutos, também é de esperar daqui a pouco, provavelmente, aquela substituição. Uma eternidade a passar, falta, pareceu-me de Léo, o árbitro deixou jogar, atenção, Lúcio, pode ser o gol do Charrua, excelente, Pedro Costa remata, a bola na pelada trave. A GR, número 17, o Charrua, bola no interior da área, pode ser o gol e cá está. É o reduzir para a diferença mínima do lado do Charrua, golo de Eli Cordeiro, o espanhol da equipa belga. 5-4 a 39 segundos do final do jogo. Qualificação mais que merecida do Benfica. É uma qualificação mais que merecida, foram melhores durante o torneio todo, foram melhores durante este jogo hoje e é muito importante para nós, para o futsal português, para estes jogadores e para todos nós estarmos ligados à modalidade. Termina o jogo, Luís Alves, o treinador do Olivais, muito obrigado pelos comentários. Festa do Benfica, que está na final da UEFA Futsal Cup. Fica por aqui esta nossa transmissão, fica também o nosso espectador com a festa do Benfica, festa dos adeptos. Muito boa tarde.